quero ver quem é ser o primeiro a tomar o sniper, né, velho? Né? Pronto, aí. Agora fez certo. Essa reunião. Só aquela Tá ilhazinha que eu tô quente. dando uma olhando. Não, é engraçado que a gente tá de frente pra ilha. Tá esperando o gajinho e eu vou embora. Ó, o meu bagulho pegou fogo. Correndo. Ó, e Nossa! aquele monte de loot ali embaixo ali? Que eu não tinha visto, tô vendo agora. Ah, é Maravilhoso. da. É o bagulho da caixa. É engraçado que um tá assando um marshmallow na bunda do outro. Ó, na bunda não, aquela você tá no peito da outra.